Bom, a colheita do arroz, que começou oficialmente na semana passada no estado do Rio Grande do Sul, ganha força com o clima propício para as atividades no campo. A Nadiara, da Somar Meteorologia, conta para a gente agora como o clima se comporta nos próximos dias. A colheita do arroz avança bem sobre boa parte do interior da região sul, especialmente no Rio Grande do Sul, onde as chuvas diminuíram nos últimos dias. Tivemos tempo mais seco, mas isso não se reflete ainda no declínio da umidade no solo. A gente observa que desde o interior gaúcho até boa parte do Paraná, os índices de umidade no solo ainda encontram-se acima dos 70%. Agora, nos próximos dias, a previsão é de pouca chuva, mas já entre a sexta-feira e o final de semana vai voltar a chover forte em algumas cidades gaúchas, especialmente aqui na fronteira oeste. Então, em algumas áreas produtoras de arroz, pode chover até 70 milímetros entre a sexta-feira e o final de semana. E essa chuva pode trazer transtornos, então, para a colheita de arroz. Chove forte também sobre o Vale do Itajaí, aqui em Santa Catarina, e o leste paranaense. São esperados volumes de água de até 100 milímetros nesses próximos 5 dias. No decorrer do segundo período, entre os dias 4 e 8 de março, é que a previsão é de tempo mais seco. Ocorrem episódios de chuva em praticamente toda a região sul, só que episódios de chuva bem isolados e alternados com períodos mais longos de sol. Então, neste período, as atividades de colheita do arroz devem avançar bem, especialmente no estado gaúcho, onde estão previstos menores volumes de água. E no decorrer do terceiro período, a situação não muda muito. Chove em praticamente todo o sul do Brasil, mas na forma de pancadas isoladas e alternadas com períodos longos de tempo seco. Então, neste período, entre os dias 9 e 13 de março, as atividades no campo devem ser bastante beneficiadas sobre o sul do país.